E aí, galerinha, mais um vídeo do canal do Links pra vocês. E o vídeo de hoje vai ser sobre Quest. Mas antes de começar o vídeo, eu gostaria de fazer uma pequena brincadeirinha com vocês, pode ser? O que vai acontecer? Nesse vídeo, eu estou mudando a maneira de como eu gravo, para que fique mais fácil de entender, beleza? Então, qual é a brincadeira, Links? Ao final do vídeo, caso você tenha gostado desse meu novo jeito de gravar, deixa o joinha. Mas se prefere a maneira como eu gravava antes, pode deixar o dislike, beleza? Então, vamos lá. E por favor, se você não é inscrito no canal, não custa nada, né? Clica no inscreva-se aí. Ativa o sininho se não quiser perder nenhuma notificação. E bora pra vinheta. E a quest escolhida foi a Grim Reaper Hell. Bom, a partir de agora eu peço que vocês prestem bastante atenção no canto superior à direita da tela, pois a cada andar eu irei colocar um minimap mostrando para vocês o caminho que deve ser seguido. Nós estamos nesse pontinho vermelho do mapa e precisamos ir para o pontinho amarelo ao norte da ilha. Bom, então vamos lá. Prepare-se, pois a partir de agora a quest vai começar. Esteja preparado para enfrentar Orcs Assaulters e Rampages, além de Minotauros Vanguardes, Sentinels e Patrols. Veja que não há muita dificuldade nisso, pois o caminho é bem largo. Apesar da quantidade, você consegue passar sossegado por entre eles. Passe pela ponte e siga em direção ao norte da ilha. Como havia dito, você precisa chegar ao pontinho amarelo, pois é a partir dali que terá a entrada da cave. Chegando ao pontinho amarelo, esta cave, fique esperto, pois terá Mystic Hydras, apenas duas, mas elas podem ficar invisíveis. Use magias em área para poder revelá-las, ou Enxore caso você for Knight. Aqui é sossegado, desça pela cave novamente. A partir daqui começa a dificuldade. Nesta cave você irá enfrentar 3 Mystic Hydras e 3 Dark Hydras. Além de elas baterem bastante, ficarem invisíveis, elas correm quando estão na vida vermelha. Limpe a cave com cuidado e sem pressa. Não há necessidade de puxar mais de uma caso você esteja sozinho. Estou gravando neste vídeo o caminho para a entrada da cave, pois eu não tinha gravado ainda quando eu fui fazer a quest. É interessante, pois para poder mostrar para vocês a entrada da cave, eu acabei upando meu level 124. Bom, descendo aqui você estará na cave de Medusas. Repare que nessa parte só os level 100 ou mais conseguirão passar. Esteja preparado, pois aqui começa a dificuldade. Você enfrentará tanto Medusas quanto Dark Hydras. E novamente eu repito, não tenha pressa. Vá devagar matando o respawn de cada sala. No meu caso, eu vim fazer a quest junto com o Knight, e eu era Mage. Thank you.
forte abraço e tamo junto!